Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais uma tiragem para vocês, mais um super vídeo, tá? O nosso tema de hoje é: ele ou ela ainda tem sentimentos por você? Vai te procurar? Vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você e vamos ver se ela vai te procurar. Opção número 1, a mãe Iemanjá. Desculpa, a mãe Iansã. Opção número 2, a mãe Iemanjá. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Quem foi casado ou quem morou junto. Número 1, Iansã. Número 2, Iemanjá. A opção número 3, a opção número 4, é para quem nunca teve nada com essa pessoa. A opção número 3 é a mãe Oxum. A opção número 4 é a dona Maria Padilha. É para quem nunca teve nada, é para quem gosta de alguém, conhece ou está conhecendo alguém. Vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você e vamos ver se ela vai te procurar, né? Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá, pessoal? Semana que vem começa as nossas lives, hein, gente? Sempre às 18 horas aí, ou 19 horas, vou ver o horário melhor aí. Deixe no comentário o melhor horário para ter a live aí. E lembrando a vocês que fazemos e desfazemos também qualquer tipo de magia espiritual, principalmente na área amorosa, tá bom? Vamos com a opção número 1, a mãe Iansã. Se essa pessoa tem sentimentos por você e se ela vai te procurar. Lembrando que a opção número 1 é para quem já teve relacionamento com essa pessoa, para quem já morou junto, adapte a sua situação, tá? Vamos ver aqui. Canal Enigma do Oriente, opção número 1 da mãe Iansã. Que a mãe Iansã abençoe a todos que aqui estão hoje. Opa, as cartas caíram. Vamos ver aqui. Vamos ver com a mãe Iansã, gente. Vamos ver com a mãe Iansã aqui. Se essa pessoa tem sentimentos por você e se ela vai te procurar. Então, para você que escolheu a opção número 1, da nossa querida mãe Iansã, se essa pessoa tem sentimentos por você e se ela vai te procurar. Posso te dizer que sim, pessoal. A carta Rei de Paus fala que essa pessoa aqui ainda tem sentimentos por você, está tomando força e coragem para tomar iniciativa e demonstrar todo esse desejo que ela ainda tem por você. Falo para você que essa pessoa, ela quer se comunicar com você, é uma pessoa que tem muito desejo e vejo ela se movimentando e vejo uma boa base para ela colocar esse plano que ela tem em prática, que é um plano de te procurar, é um plano de demonstrar os sentimentos que ela tem, tá? Carta 9 de Copas fala que essa pessoa tem sentimentos por você e o que melhor ainda para vocês ainda está por vir. Essa pessoa, de novo, fala de desejo, de tesão, fala de encontros íntimos. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer ter alegrias com você, ela quer ainda estar na sua vida porque tem uma paixão forte por você, e vejo aqui muito desejo e a vontade de ter uma harmonia e ter felicidade ainda com você. Ou seja, independente da sua história com essa pessoa aqui tem um desejo fortíssimo por você ainda, tá? Não é ilusão da sua parte, essa pessoa aqui, ela te quer, de uma certa forma. Ainda tem esse sentimento e é grandioso. A carta da sacerdotisa fala o quê? Fala que essa pessoa aqui está usando a sabedoria para poder, sim, entender o que ela sente por você. E quando ela faz isso, ela sente um amor profundo por você ainda. Por quê? Quando ela para pensar em você, aí que ela passa a ter certeza realmente do que ela sente. É muito sentimento, tá, pessoal? Aqui, essa pessoa aqui, ela... eu vejo ela com muita admiração por você. E essa admiração, esse sentimento,
que vai fazer com que essa pessoa tome algum tipo de iniciativa em relação a você. Porque sentimentos tem paixão, tem desejo, tem harmonia, tem vontade de ter felicidade. Vocês têm tudo para poder estar juntos. Carta 4 de Paus fala de estabilidade, fala de planos a serem colocados em prática e fala de momentos felizes entre vocês. Vem aí um momento de celebração, vem uma ocasião inesperada que vai trazer alegrias merecidas para vocês aqui. Vem aí, gente, uma harmonia para vocês superarem qualquer tipo de obstáculo, de dificuldade que possa ainda existir no caminho de vocês aí. Ou seja, aqui vocês têm tudo ainda para ficar juntos, tá? Essa energia aqui é contagiante, é uma energia muito forte. A carta da morte, quando perguntamos se ela vai te procurar, carta da morte fala pra gente de um novo início, fala de um renascimento de uma paixão também, fala de uma renovação. Não necessariamente fala só de morte. Nesse caso, a carta da morte aqui fala de uma transformação, de uma mudança que vai acontecer. Para quem está separado, vai haver uma transformação. Essa pessoa vai renovar a vida dela ao seu lado, se assim você quiser. Ela vai te procurar sim. Por que que vai te procurar? Porque essa pessoa tem medo de perder você de vez. Ela sabe que tem que escolher uma direção e essa direção ela vai fazer a escolha. Ela vai escolher. Por que que vai escolher? Porque tem sentimentos por você. Ela vai te procurar porque ela nutre um amor por você, uma paixão. Por isso haverá essa procura, pelo medo de te perder também. Essa pessoa aqui já caiu na real. Olha nos comentários aí. Quando eu falo que volta, para a maioria das pessoas acontece, tá, gente? Aqui eu posso falar para você que na carta do julgamento, que essa pessoa aqui, ela reavaliou a vida dela sem você e com você. Quando ela parou para fazer isso, ela entendeu que mais vale ter você por perto do que você longe. Porque vocês não conseguem se esquecer. Vocês têm um relacionamento kármico, gente. Aqui vocês viveram alguma coisa em outras vidas. E coisas inesperadas vão acontecer para poder reaproximar vocês. Aqui existe um sentimento grande, né, por essa pessoa. Ela tem também isso por você. E por isso que existe uma possibilidade de vocês voltarem. Porque existe amor, existe paixão, existe desejo, existe sentimentos verdadeiros. Na carta aqui do pendurado, né, pessoal? Preste atenção. Na carta do enforcado, fala que essa pessoa por muito tempo ficou indecisa. Hoje ela vai, depois desse momento de sabedoria, ela vai aproveitar a oportunidade, vai sair desse sacrifício, vai sair dessa tristeza, vai esquecer o erro do passado para poder se aventurar com você. Ou seja, para muitos de vocês, essa pessoa não falava com você há bastante tempo, ou não fala ainda há bastante tempo com você. Mas aqui é falado que haverá uma grande mudança que vai reaproximar esse ser humano de você. Então, desde já, agradeça a espiritualidade por estar trabalhando a seu favor, por estar trazendo essa pessoa para perto de você, né? Essa pessoa que você ama, essa pessoa que você gosta. Tá ok? Essa foi a tiragem número 1. Da mãe Iansã. Se você gostou, deixe o seu like, ative o sininho, se inscreva no canal, participe do canal, gente, que é muito importante. Deixe seus comentários aí. Coloque o seu nome para a corrente de oração, coloque o nome da pessoa que você ama, coloque seus objetivos para que a mãe Iansã traga para você. Tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Se não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho, tá? Ou participe da nossa promoção, aonde eu respondo às 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá? A resposta é dada no mesmo dia, através de gravação de vídeo ou gravação de WhatsApp. No mesmo dia. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Canal Enigma do Oriente. Nosso site está na descrição do vídeo aí, tá, pessoal? Dicas de banho, dicas de simpatias e dicas de orações. Deixa eu beber minha água.
Vamos agora para a opção número 2, da nossa mãe Iemanjá. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa também. Vamos ver se ela tem sentimento por você e se ela vai te procurar. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais esse dia gostoso, maravilhoso. Por mais essa tarde, por mais essa noite. Seja a hora que você estiver vendo esse vídeo, se sinta abraçado ou abraçado. Salve mãe Iemanjá. Vamos ver com a mãe Iemanjá aqui. Sentimentos dessa pessoa em relação a você. Sentimentos, atitude, não, desculpa, sentimentos, se ela tem sentimentos por você e se ela vai te procurar. Então, pessoal, para você que escolheu a opção 2, da nossa mãe Iemanjá. Quais são os sentimentos? Se a pessoa tem sentimento por você ainda, a mãe Iemanjá trouxe para você a seguinte resposta. 8 de espadas. Essa pessoa hoje, ela tem um coração apertado e tem muito medo, tá? Muito medo de te perder. Não vive por uma boa situação e está triste, tá? Tem sentimento por você? Muito. Sabe que errou com você, alguma coisa ela fez de errado. E isso deixa essa pessoa mal. Por quê? Porque hoje ela reconhece como foi bom ou boa a sua presença na vida dessa pessoa. E essa pessoa hoje, ela está com o emocional mais aflorado e sabe sim da sua importância na vida dela. É uma pessoa que sabe que tem que te dar valor. Essa pessoa amadureceu no amor. Hoje ela está repleta de paixão, repleta de desejo por você. É uma pessoa que não dava o braço a torcer, achava sempre que estava por cima da carne seca. Era uma pessoa que ela achava que podia dar as cartas, né? Não reconhecia muito o seu valor, né? Hoje essa pessoa pensa totalmente diferente. Eu vejo ela querendo ter você ao lado dela. Hoje essa pessoa, ela amadureceu e hoje ela está repleta de paixão por você, quer usar toda a sabedoria que tem, toda a inteligência que tem para poder ter uma reaproximação com você. Essa pessoa hoje, ela está mais confiante com a capacidade de resolver o mal-entendido que houve entre vocês e ela entende que vocês podem sim ter uma reaproximação. Existem sentimentos, bastante. Na carta Página de Ouros fala pra gente que essa pessoa hoje é uma pessoa que ela quer te mandar algum tipo de notícia, algum tipo de mensagem. Ela quer demonstrar para você algum tipo de sentimento para poder renovar a energia de vocês. A carta Rei de Paus fala que essa pessoa aqui, ela vai tomar uma iniciativa para poder botar os desejos dela em prática. Existe muita vontade de estar com você. Essa pessoa hoje te deseja muito sexualmente também. Ela está tomando força e coragem para poder vir fazer alguma coisa em relação a você. Demonstrar esse sentimento que ela tem. Porque aqui existe toda uma energia de um grande sentimento por você, sim. Essa pessoa sabe da sua importância. E hoje parece que a ficha caiu, porque essa pessoa aqui, os sentimentos dela estão muito fortes em você. E essa pessoa aqui, ela não entende o porquê que vocês não estão juntos, tá? E essa pessoa, eu vejo ela querendo corrigir esse distanciamento que vocês estão. Se ela vai te procurar, carta 3 de espadas, fala que essa pessoa aqui está tendo clareza para escolher uma direção e seguir, tá? Se a pessoa sabe que errou, ela não tem certeza que você vai perdoar o erro dela, mas sim, haverá uma procura. Haverá essa procura porque essa pessoa vai querer um novo caminho com você. Ela está com consciência que ela precisa consertar algum erro e lutar pelo amor dela. Por isso que ela vem
ela vai se movimentar para poder ter algum tipo de resultado com você, que ela possa ser feliz. Ou seja, haverá essa procura com a vontade de resolução, com a vontade de resolver um problema que aconteceu entre vocês. Dois de ouros, fala que essa pessoa aqui, ela vai criar possibilidade para ter um equilíbrio com você, para ter uma relação sólida. Essa pessoa aqui, ela vai querer sim uma segunda chance e ela vai se permitir a mudar alguma coisa que você pedia para ela fazer, que ela não fazia, para ter um compromisso com você. Ela vai sim mudar isso, esse pequeno defeito. Aí você adapta a sua situação. Carta 4 de ouro, fala o quê? Que essa pessoa tem muito apego a você, não consegue te esquecer e hoje ela está com um ponto de vista diferente. Hoje ela vê tudo de uma outra forma. Essa pessoa amadureceu sim, sabe o que sente por você e os sentimentos dela são tão fortes que essa pessoa sim irá te procurar, tá? Aqui fala que essa procura não demora muito. Por quê? Porque essa pessoa já saiu de cima do muro e quer tomar algum tipo de decisão em relação a você. Deixe o seu nome, nome das pessoas que você gosta, para que a mãe Iemanjá abençoe você, abençoe a sua vida e traga prosperidade e amor para as pessoas que você ama também, tá? Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. Se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá, pessoal? A resposta é dada via gravação de áudio ou gravação de vídeo no mesmo dia. Canal Enigma do Oriente. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá? Principalmente na área amorosa. Vamos agora na opção número 3, da poderosa, maravilhosa Mãe Oxum. Lembrando que a opção número 3 são para pessoas que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa sério, nunca moraram junto. Aqui é para quem gosta de alguém, para quem está conhecendo alguém, ou para quem já conhece, ou até mesmo para quem já deu uma ficadinha básica, mas nada sério. Vamos ver se essa pessoa tem sentimentos por você e se ela vai te procurar, né, gente? Se ela vai aparecer novamente, se ela gostou. Vamos ver? Salve, Mãe Oxum. Mentaliza a pessoa, traz a pessoa para cá, tá bom? Traz a energia dessa pessoa para cá. Vamos ver com a Mãe Oxum aqui, pessoal. Para você que escolheu a opção número 3 da Mãe Oxum, se essa pessoa aqui tem sentimentos por você. Bom, 10 de copas, essa pessoa sim tem sentimento por você. E já fala também que essa pessoa quer te reencontrar, tá? Aqui essa pessoa quer ter felicidade a você, com você novamente. Essa amizade vai sim para um outro nível. Essa pessoa aqui, ela pensa assim na possibilidade de ter um relacionamento com você. Haverá aí uma grande mudança aí, haverá uma grande virada aí. Quem está separado, está afastado. Quem estava conhecendo a pessoa sumiu, essa pessoa vai se reaproximar. Cinco de copas fala que essa pessoa aqui, ela provavelmente ela está se separando de alguém, ela está saindo de algum tipo de compromisso para não ter nenhum sentimento de culpa quando começar algo com você. É uma pessoa que gosta de fazer as coisas certinhas. Por isso que de repente ela deu uma afastadinha, uma sumidinha aí. Mas volta porque te quer na vida dela. A pessoa tem sentimentos. Muitos sentimentos. A carta da Lua fala que essa pessoa pensa demais em você. Provavelmente ela não fala para você o que sente. Porém, existe aqui sentimentos verdadeiros, tá? Se ela vai te procurar, a carta Cavaleiro de Ouros fala o quê? Vai haver procura sim. Ocasiões inesperadas vão fazer vocês se aproximarem. Haverá um reviravolta onde essa pessoa vem ofertando estabilidade para você. Essa pessoa ela tem muita paixão por você e vai se aventurar a te conquistar. Essa amizade não vai ficar só nesse nível de amizade. Ela tende a passar para um outro patamar, né? Aqui essa pessoa vai sim se aventurar com você.
Carta Ás de Copas fala de relacionamento, fala de início de relacionamento, fala de uma nova relação na sua vida com essa pessoa. Ou seja, essa pessoa está vindo com uma energia de uma nova revelação, de uma nova relação para você. Essa pessoa aqui tem de vocês terem prosperidade juntos. Vem início de uma relação com essa pessoa. Haverá um envolvimento entre vocês com possibilidade total de ser um amor verdadeiro para a sua vida. Essa pessoa não está vindo a passeio, não está vindo brincando com você. E vejo sim vocês ficando juntos de uma forma única, tá, gente? Essa pessoa e você não vão ficar só na amizade. Vai te procurar sim, te ofertando algum tipo de estabilidade. Essa pessoa já tem um apego a você e não te esquece, tá? Essa pessoa fica com você na memória dela. Rainha de Espada fala para você que essa pessoa e você já tem uma conexão de pensamentos forte. Eu vejo clareza, eu vejo honestidade, eu vejo que essa pessoa pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, mas eu vejo que é uma pessoa responsável e essa pessoa, ela pensa muito em você. E vejo vocês numa sintonia muito grande, gente. Existe aqui sentimentos, existe aqui a vontade de estar juntos. Essa pessoa está saindo de alguma relação aí, ou largando alguma coisa, abrindo mão de alguma coisa para poder se aventurar com você, porque gosta de você, e vocês vão para um outro nível sim, tá bom? Canal Enigma do Oriente, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, para que você seja notificado ou notificada todas as vezes que tiver um vídeo novo no ar. Deixe o seu nome, o nome da pessoa que você ama, coloque os seus pedidos para que a Mãe Oxum abençoe cada um de vocês aqui, tá bom? Canal Enigma do Oriente, pessoal. Lembrando a vocês da promoção de 5 perguntas. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá? A resposta é dada através de gravação de áudio ou gravação de vídeo no mesmo dia. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. E agora a opção 4 é da poderosa, da maravilhosa Dona Maria Padilha, tá? Lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com essa pessoa. É alguém que você gosta, alguém que você está interessado ou interessada. Mas você nunca teve nada sério com essa pessoa. Vamos ver os sentimentos, ela tem sentimentos por você. E vamos ver se ela vai te procurar. Canal Enigma do Oriente. O Canal da Coruja. Eu sou Igor Silva. Niterói, Rio de Janeiro para o mundo, né? Semana que vem começa as nossas lives, hein? Se preparem. Semana que vem começa as nossas lives aí para agitar o YouTube. Vamos fazer a diferença, hein? Bom, opção número 4, Dona Maria Padilha. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, vamos saber agora. Mentaliza aí. Vamos ver com a Dona Maria Padilha aqui. Se essa pessoa tem sentimentos por você. E se essa pessoa vai te procurar. Então, pessoal, Dona Maria Padilha traz o recado para você, o seguinte recado. Para você que escolheu a opção número 4. Se a pessoa tem sentimento por você, a Dona Maria Padilha fala que sim. Porém, essa pessoa também tem alguém na vida dela, tá? Não é uma pessoa totalmente solteira ou solteira, descompromissada. Essa pessoa tem alguém na vida dela sim, tá? E a amizade colorida vocês não têm ainda, tá, gente? Mas você sabe da limitação dessa relação. Mas aqui fala que essa pessoa aqui, ela vai buscar um equilíbrio. Vocês vão ter uma conversa para tentar se acertar. Porém, essa pessoa aqui, ela tem alguém. Para que você possa ter uma relação sólida, verdadeira com essa pessoa, ela tem que tirar alguém do caminho dela, tá? Ah, mas essa pessoa é solteira. Então ela lembra de alguém, gosta de alguém. Alguém tem na vida dela. Que aqui fala que ela tem sentimento por você, só que ela está numa outra relação que ela precisa terminar, tá? Para poder passar para outro nível. Se você quiser sua amizade colorida, você vai ter. E ponto. É o que a Dona Maria Padilha fala. Você sabe das limitações, sabe que essa pessoa tem que encerrar alguma coisa com alguém para assumir você. E isso faz essa pessoa não poder te procurar sempre. Por isso que essa pessoa ela oscila.
Ela não te procura sempre, vocês não têm muito contato. Ou ela se afasta às vezes. Porque ela sofre pressão, ela carrega o mundo nas costas e não pode te dar total atenção como você merece. É uma pessoa que ela vem passando por brigas lá, tá? Ela não te procura porque ela precisa de um tempo para ela para poder ter uma estratégia, para poder saber o que vai fazer. Mas aqui ela dá um tempo porque ela precisa resolver uma questão. Então, aqui, sinceramente, não sai procura dessa pessoa para você. Só se você aceitar essa amizade colorida, tá? Se você quiser viver momentos, beleza, você vai ter momentos com essa pessoa. Essa pessoa aqui, hoje eu posso garantir para você que ela não está só. Ela se afasta pela mente, não é que ela não gosta de você, gosta. Só que ela se afasta pela mente para evitar problemas, entendeu? Porque ela tem alguém na vida dela, então por isso que ela fica nesse vai e vem. Se for para sair, para ter momentos com essa pessoa, você vai conseguir ter, tá? Que no momento é só isso que ela pode te dar. Para quem sabe que essa pessoa não tem ninguém, essa pessoa terminou com alguém ou tem que ou não esquecer alguém que ela terminou. Só que o coração dela ainda não é seu, tá bom? É o que a Dona Maria Padilha manda te dizer, eu não posso mentir. Canal Enigma do Oriente é o canal da Coruja. Se você quiser momentos, você vai ter com essa pessoa. Desde já agradeço a Dona Maria Padilha, coloque o seu nome, nome da pessoa que você gosta, peça a Dona Maria Padilha o que você quiser, que a Dona Maria Padilha pode transformar essa situação aí a seu favor. Eu acredito, recomendo e sei quem é a Dona Maria Padilha. Se você também sabe e acredita, deixe nos comentários. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá bom? Gratidão a todos vocês. A resposta é dada no mesmo dia, tá? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vai lá no nosso site, igorsilva.com.br. O endereço está aí na descrição do vídeo. Gratidão.